se sente carregada, se sente pesada, sente que a sua sombra está dominando você. Você sente que nada vai para frente, você sente que você está muito para baixo, você tenta fazer as coisas e não funcionam, você sente que seus caminhos estão fechados, você sente que você tenta e nada vai para frente. Tanto que, outra coisa que a gente usa muito na magia para transmutar, para proteger a energia contra mal olhado, contra energias negativas, é um dos cristais favoritos entre as pessoas que gostam de cristais, que é esse daqui, ó. Quem conhece esse cristal? Esse cristal aqui, ó, lindo ele, né? Parece de mentira. É um cristal de ametista. Então, se você tem muito problema de paralisia de sono, energias pesadas assim, você pode usar um cristal de ametista. E também tem uma lenda da ametista que dizem que se você dorme com um cristal de ametista dentro do seu travesseiro e você coloca lá e dorme com esse cristal de ametista, você vai sonhar com o amor da sua vida, tá?